Ah, estro. Uhul! Segunda tentativa, porque o que tem música muito alto, eu sou muito bom. Yay! Let's fucking go! Uhul! Que nojo! O que é isso? Thank you.
por isso aí. Talvez eu ache um jeito de atravessar.
Mas você não pode simplesmente fazer o que quer. Mas pra zoar comigo? I just wanna love you for a night, ay. We can watch a movie, ay. We can get some fries, ay.
mais animada que as outras. Thank you.
curte mudam com o tempo. Experimente um novo mundo cheio de música sem anúncios no Spotify Premium. Só você e as faixas que te colocam nos trilhos. Assine o Premium agora e ganhe 3 meses grátis. Clique no banner e saiba mais. Será
esse caminho? Ser parecida comigo quando crescer? Que voz é essa? Será meu pai? Chega de choque! Você é muito ganancioso!
Eu tô sozinha, mas preciso seguir em frente. Nossa, onde é que eu tô? Que lugar é este? Deve ser o cristal. Quase.
aqui. It was close for sub 42. I don't know what to say. By the way, it's the second. It's my second attempt of the day. The first one, I already got the world record, but I was hearing the song so loud, and the game wasn't showing the sound, you know. And by the way, I was hearing a copyright music and the Twitch muted the sound of the stream. I got so mad. But by the way, that's my PB already. I don't know what I'm saying. But if for some reason you still here, please leave a comment. I love reading comments. And leave a like, subscribe, whatever. In the future I might speedrun some
some Call of Duty campaign and zombie maps. Maybe pull some Fortnite highlights. By the way, I play highlights. I play Fortnite too. That's it. Peace.